O fã clube quer uma fotinho. Eu só ganhei um presente de Natal, mas foi maravilhoso. Valeu, Papai Noel. Alguma coisa está enfraquecendo a comunicação de emergência. Vou dar uma olhada. Acho que vou. Certo, Skyrim. Spider-Man, graças a Deus. Alguma coisa enfraqueceu a nossa comunicação. Nós não conseguimos chamar os bombeiros. Ainda tem alguém dentro? Não. Nós tiramos todo mundo. Mas o fogo vai se alastrar se não tivermos ajuda. Ouviu isso? Só faz barulho. Eu acho que eu descubro a origem. Relaxa, eu vou recuperar a comunicação. Eu tenho que achar a origem logo para os bombeiros virem. Minhas teias não dão conta de um incêndio assim. Não dá pra esperar, os caminhões têm que vir agora! Pode, senhor, eu não sou médico. Eu acho que isso é um ataque de ansiedade, tá? Mesmo assim, a gente vai te levar. O que está enfraquecendo o sinal está logo ali.
tô com umas ideias de como usar isso. O fogo tá com tudo e eu só escuto estática. Acho que desligar a energia da torre funcionou. O seguro só paga se o prédio todo vier abaixo. Então faz a estática continuar até lá. Enfraqueceram o sinal pra dar golpe na seguradora. Eu tenho que impedir. Ele tá ali! Não gosto disso. Vai, vamos achar o pirralha. A comunicação tá ruim porque não tem energia. Eu tenho que carregar o gerador. Ainda tô captando a origem do sinal fraco. Deve ter outro grupo envolvido. Ô, paramédico! Uns caras puseram fogo naquele prédio pra fraudar o seguro. Por isso estão zoando a sua comunicação. É sério isso? Eles estão arriscando a vida das pessoas. É. Como tá o incêndio? O fogo tá quase chegando no prédio do lado e eu ainda não consegui chamar os bombeiros. O sinal logo melhora. Aguenta aí, eu te aviso. Quase lá! Peraí, o sinal tá mais forte.
O que você fez? Por que você sempre acha que a culpa é minha, hein? Por que isso? Não posso esperar. Tenho que normalizar a comunicação. Veio. O quê? Ele voltou! Não vai passar por mim! Já era! Essa droga não estava no contrato! Te achei, praga! Você tá morto! Você tá bom, inseto! Onde ele foi, droga? Você vai sentir dor! Você não é o Spider-Man ideal! Você tá morto! Ele voltou! O sinal para força total. Pronto, acho que funcionou. Vou checar como tá o incêndio e ver se a comunicação voltou. E aí, como tá o sinal? Eu tô ouvindo alto e claro. Eu consegui falar com a central. Os bombeiros chegaram agora. Os bombeiros salvaram o prédio a tempo. Com certeza vou dar 5 estrelas pro seu aplicativo. Que bom que eu ajudei. Fala pra galera, quanto mais gente usa o aplicativo, mais segura Nova York fica. Eu vou contar pra todo mundo sobre ele. Obrigado de novo, Spider-Man. Acho que eu conheço aquele cara. Será?
Festa Norte tá fechada. Cara, frio demais para as pessoas ficarem na rua. Cara, tá frio demais para as pessoas ficarem na rua. Gostei do traje novo, Spike.